Isso aí, galera, estamos aqui na Queda Livre Paraquedismo, no Centro Nacional de Paraquedismo, em Boituva. Eu sou Cassiano Boi, instrutor aqui da Queda Livre. Nós estamos aqui, ó, no sabadão de sol, animação total. Eu estou aqui com a nossa amiga Josi. E aí, beleza? Eu estou bem, senhor Josi. O que você está com essa roupa estranha? Você vai para essa fantasia? Fala pra galera que tá vendo aí, o que você vai aprontar aqui? Ah, eu vim saltar de paraquedas. Maneiríssimo. Vamos ver, mostra as mãos, que tá medo mesmo. De quem foi essa ideia doida de jogar no avião? Minha. E quem você trouxe pra saltar contigo aí? Apresenta pra nós aí. Marquinhos, bom salto, brother. Eu fui o único parceiro dela. Isso aí, brother que é brother, é isso aí. Beleza, toca aí com ele aí então, ó. Vai porque, toca agora, porque vai que... Palmeirense. Ah, já tô acostumado com a queda, né? Já tô acostumado mesmo. Legal, ó. Bem-vindo de volta à Terra Grosse! Parabéns pelo seu salto, viu? É nóis. E aí, gostou? Muito, quero mais. Que nota você dá pra frente? Passanha? 10 mil, tem, quero bom. Mais. E recomenda? Muito, todo mundo vai vir agora, tem certeza. Isso aí, mostra esse vídeo pra aquela galera que não acreditou que você ia ter essa coragem. Que é da Livre. E traz todo mundo. Quer mandar um beijo pra alguém aí? Mãe, beijo. Isso aí, parabéns. Fechar o ano com chave de ouro 2012. Ô, pé direito. Isso aí. No chão, os dois. Muito bom. Galera, essa foi a Josi aqui na Queda Livre com o Cassiano Boi. Vem também saltar com nós aí. Queda Livre. Até o próximo, nóis, hein? Pode...